Secadores danificam os cabelos? Não mais. A Gama buscou na natureza o ingrediente que faltava para a saúde dos seus fios. Secador Marula. Feito com óleos essenciais e bivolt para maior praticidade. A grade libera partículas de óleo de marula com o calor, tratando os cabelos durante o uso. Mais brilho, proteção e restauração para os seus cabelos. Conheça a linha completa óleos essenciais. Brilho e proteção para todos os cabelos. Já nas lojas.